Para você que procura um rádio comunicador com múltiplas funções, que serve de lanterna, tem toque de emergência, SOS e sintoniza até rádio FM, tá aqui, ó, Dalfen UV5R. Esse super rádio, ó, já vou abrir logo aqui para vocês esse pacote. Abri logo a cara dele. Tá aqui, ó, a caixinha dele. Tá aí, ó, Dalfen UV5R. Se esse assunto já te interessou, fica comigo até o final desse vídeo. Breno Sobrinho aqui, hoje vamos falar um pouquinho desse super rádio aqui da Baofeng, o V5R. Vou mudar aqui a posição da câmera pra gente fazer o unboxing dessa caixa aqui, bem de pertinho, e mostrar as funcionalidades desse super rádio da Baofeng. Vamos lá? Então, vamos lá, galera. O unboxing desse super rádio da Baofeng com as primeiras impressões. Vamos abrir logo essa caixa aqui pra ver o que, é que vem dentro dela. Bom, logo de cara aqui já tem um... o radinho, bem embalado. Tá aí o radinho. Eu já coloquei já esse clipe, né, para facilitar. A antena dele é removível, bem bacana, tem um plásticozinho aqui na tela. A bateria, tá aí, ó, a bateria da Baofeng. Os pinozinhos para carregar na base. Vamos encaixar a bateria. Levanta aqui, vai deslizando, ó. Bem fácil de encaixar a bateria, ó, travou. Lembrando que para você tirar a bateria, tem muita gente que não sabe, ó. Tá vendo? Tem um escrito push. Push em inglês é aperte, não é para puxar. Então você aperta aqui no push e puxa a bateria, ela solta. Encaixar a bateria também é fácil, ó. Já tá encaixada. Vamos ver o que que vem mais dentro dessa caixa. Ah, aqui dentro do saquinho vem uma alcinha, ó, para você colocar no seu rádio para evitar queda. Aqui, a anteninha do rádio, o carregador, né, a fonte para carregar. Aqui vem o fone com o microfone, bem bacana. Você prende na sua blusa, ó, tem um push to talk aqui, ó, você aperta para falar e solta para ouvir. E aqui é para ligar na lateral do rádio. Lembrando que esse aqui eu comprei separado, tá? O que vem nele não é esse aqui. Esse aqui eu comprei separado porque ele tem a qualidade dele melhor, né? O que vem nele é esse aqui, ó. O fone desse prende por trás da orelha. Também tem um postal, que é um microfone. E o fone de ouvido. A base para carregar. É simples. E uma espuminha para você colocar no seu fone de ouvido, se você quiser. Deixa aqui do lado, não vem mais nada dentro da caixa. Aí, ó. Bora fazer os testes? Já tá com a bateria. Eu vou encaixar a anteninha dele aqui, ó. Muito importante você ter muito cuidado com a antena. Sem a antena, ele não vai funcionar de jeito nenhum. Tá aí, ó. Baofeng UV5R. Rádio bem bonitinho. Bem bacana. Pra carregar, ó. Tem uma parte aqui metálica, você encaixa aqui na base, ligou o cabinho de carga aqui atrás, ligando a tomada e já vai carregar. Essa alcinha você encaixa ela aqui, ó. Se você já quiser encaixar, ó. Não vou encaixar agora não, para não perder muito tempo. Vou ligar o radinho. Já ligou. É bem simples de manuseio ele. Ele vem com uma luzinha aqui, ó. Você aperta aqui embaixo, ó. Aperta uma vez, ele acende a luzinha. É uma lanterninha de emergência que quebra um galho. Até que tem uma luz forte. Você aperta mais uma vez, serve de estrobo para você se localizar na mata, chamar a atenção de alguém. Ó. E além desse estrobo, tem gente que não sabe. Aqui em cima, no call, se você ficar segurando, tem um alarme, né? Ele toca um alarme, acende uma luz e grita bem alto se você aumentar o volume. É só ficar segurando. Aí, aumenta e abaixa. Toca de novo, ele desliga. Tá aqui, você aperta o PTT, ele já responde. Ó. Apertou o PTT, ele já aperta para falar e solta para ouvir. Quando você está falando, ele fica assim meio alaranjado. E quando você está escutando, fica meio azulado. Uma função bacana desse rádio aqui é que ele também serve de
e rádio FM. Se você apertar em call aqui, ó, você muda para FM. E escuta a musiquinha, ou você sintoniza aqui nas setinhas, muda para rádio se quiser, ó. Tá aí, ó. Tocando o radinho no Baofeng UV5R. Você aperta o push to talk, ele volta sozinho para lá, beleza? Aqui você alterna entre as bandas, você pode falar com o grupo numa banda. Deixa eu apertar aqui para voltar. Que ele volta sozinho. Você dá um toque, ele, se você não voltar aqui no call, ele fica indo e voltando no FM. Aqui você alternar entre as bandas, você pode falar com o grupo nessa frequência e com outro grupo nessa outra frequência aqui que você pode criar, certo? Esse botãozinho laranja aqui, você consegue sintonizar a frequência de polícia, de bombeiro, mas lembrando que você tem que ter autorização para você sintonizar nesse tipo de frequência, certo? Então, vou até tirar daqui. Aqui você encaixa o fone de ouvido. Muito simples, ó. Um lado é mais grosso que o outro, não tem como errar, ó. Ele fica viradinho para cima. Tá aí, ó. Tá presinho já. E agora os áudios saem todos lá no fone de ouvido. Esse fonezinho de ouvido aqui, que fica preso na gola da sua blusa, com essa presilha. E o push to talk passa a ser aqui também, que também fica preso na gola da sua blusa ali. Vai ficar bem prático. Você vê que eu aperto, ele fica vermelho para falar e azul para ouvir, ó. Vermelho para falar e azul para ouvir. Tem mais algumas configurações aqui que você pode fazer direto aqui no painel. Radinho pequenininho, bom, leve, com bastante função. Esse é o Baofeng UV5R. Lembrando que o link está aí embaixo na descrição. Vou tentar deixar o link desse fone aqui também, que eu comprei separado. Também achei bastante útil. Então, diz aí o que você achou desse super rádio da Baofeng, um excelente rádio, múltiplas funções, né? Muito bacana esse negócio da luz de emergência, acende a luzinha, ela faz um estrobo. Eu gostei da luz, não é uma luz tão fraquinha não, aí ó, dá uma luz boa, quebra o galho, legal. Pô, toca rádio FM aí, quiser ouvir uma musiquinha aí, ó. Troca fácil para de novo aqui, só apertar o push talk aqui que ele já volta já para a função que estava antes. Tem a função de emergência, né, que você aperta o botãozinho laranja aqui e fica segurando, ó. Olha lá. Muito top, né? Então deixa aí nos comentários o que você achou desse super rádio da Baofeng, o V5R. Muito top mesmo, né? Vou deixar o link aí na descrição desse super rádio aí se quiser comprar também, lá onde eu comprei na Amazon. Chegou rapidíssimo, além de ser uma compra super segura. Vou deixar aí embaixo também alguns links do equipamento que eu uso aqui, como câmera, lente, gravador de áudio, microfone de lapela, tá tudo aí na descrição, beleza? Não esquece de deixar aquele like bacana e se inscrever no canal. Um abraço, fui!